Porque sou bandido. Comigo também. Resposta, mais uma vez, muito obrigado. Vamos lá, bateria. Mas tudo que acontece, diz. Mas tudo que acontece na vida tem um momento e destino. Viver é uma arte, é um ofício. Só que precisa cuidar tudo. Pra perceber que olhar só pra dentro é o maior desperdício. E por amor, pode estar. Olha onde está o amor. O amor é o amor que aquece a alma. O amor tem sabor pra quem quer a sua água. E hoje eu mesmo quase não lembro que já estive sozinho. Um dia seria seu marido, seu príncipe encantado. Eu fui no nosso apartamento, fim de semana no sítio.